Prawdziwy Ghost Rider, kurwa. Não, até que vai ter três pontos na casa aí, nós três vai pra lá, entendeu? Quem que é os três vai? Vai nós três, eu, Gerard e esse menino aí, e os três ideais como ali. Ah, nós mudamos ele, mano. Ô! Rapaz, e o cara lá dentro, hein? Pariu. Não, tranquilo. Desliga a máquina, cadê o boss? Tá lá dentro? Tá! Que passaria uma puta essa desgraça? É bom, né? Não, mas isso não é errado, velho. Não é errado. É longo. É doido, hein? É isso aí. Que negócio que você tá ligado? É aqui, ó, negócio. Tá Guns and Piles. Thank you.
ahead of this, filming it. Is this fucked up? That's the video. Nah. Oh, yeah. He's got it now. You think they're mad because we're doing this? Yeah. You do? Yeah, this is their life in our video. It's like, it's cool.快要点慢慢的哎鬼都要看后面的哎鬼哦瞧出来了，厉害！那等完了，给你抱下来。等完了，给你抱下家来了。好、哦，厉害，赞！异乡那家牛啊，山东的兰乡有名头啊。